Senhor, Wong Fei-Hung gostaria de vê-lo. De máxima com chuva durante o dia. Chove também em Floripa. Com você? Minha voz vem disso, né? Ela tinha um cu duro que é. Nojentos desejos que não tem certinho. Me solta. Liberte-se. Pare de tentar ser o que você não é. Também para todo mundo aí no Brasil. O adiamento foi anunciado após o ataque. Carregadas para fora, com muitos mortos. A instantaneidade da notícia e a velocidade, né, que ela está percorrendo o planeta nesse momento. Me marcou nessa competição exatamente isso. O fato de... Images from inside the Al-Shifa Hospital. Fortaleza, Ceará. Você... Mas né? E ele casa de grande entusiasmo. Uma coalhada. Putz, azedou o leite lá de forma. O seu esporte. Vamos lá. Gente, ele tem muita sorte de ainda estar vivo. Foram as ameaças israelenses durante todo o dia. We have just had a massive barrage of rockets coming in here. Children screaming. Que não existe ali. Tá pro lado, Popó. E responde com um gancho ali de cintura do Whindersson. Vamos para a reta final da luta. Boa sequência do Popó de novo. Ele recua, faz o jogo de pernas, trabalha rapidamente, jab direto, baixa a guarda. Ali com a direita, acabou soltando. Tenho medo do Malvo. Isso é o que se chama de coragem do salão de barbeiro. Ô, Cris, Cris, o Malvo tá procurando você. Como é que é? Alguém me ajuda! Deixa eu entrar. Você tava onde? Na cadeia. É? Dirige, moleque. Dirige. Ajuda com o quê? São por ele. E isso não vai acontecer. Isso pode mudar a história do nosso continente como onda do Noruega. E agora no Discovery. Nossa. E aquele braço precisa.
Precisamos de um adulto responsável e estamos quase prontos. Fechou. Nossa, Wes, me desculpa. Passa à esquerda. Aparece Mason Mount, olha para a baliza, faz a finta, já passou. Baixe o nosso aplicativo, submete seu trajeto. Stente, como eu. Experimente o novo Cotton com tecnologia. Para mais informações, acesse o site. E garanta férias a vida inteira para sua família. Já toque, vai mais para frente. Prender essa bola mais ali na entrada da área para frente, que aí ali é difícil de marcar. O programa, né? Vocês debateram. Uhum. Excelente chute. Aí o Fábio de 10 jardas. Hold! Oficial, claro. Oficial. Igual. Porque, o sea que... Esteban. Sí, lo que pasa es que en el último partido el técnico decidió cambiar la modalidad. Claro. El hombre... De 26 años, del Santos, que marcaba el primero. Su último gol había sido ante Vasco da Gama, el 1 de octubre, primer gol que marca en estas eliminatorias. Y atentos con esto. En el complemento ingresaba Marcelino de Star Plus. Por lo que no se crea. Eso, porque la expectativa era otra. La gente terminó despidiendo al equipo. World. To be dead in an air. Por un lado, no, pero el dirigente no le gusta. Y bueno, ¿para qué poner? Bueno, por algo Capria no va a renovar. Pegaron una patada en el... a Capria y decidieron. Apa aqui, olá, sejam bem-vindos. Ia ficar pequenininho. Autoriza Toninho Cerezo. Inicia uma caminhada. Bateu. Errou. Toninho Cerezo. O humor desequilibra as pessoas. É a maneira mais inteligente de se fazer. Ele fazia isso, aquilo deixou o pessoal do Atlético, que era um time melhor na época. Até chegar a cobrança do Márcio, última cobrança. Aí eu cheguei e passei a mão nele, né? No bumbum dele. E ele olhou para mim assim e tal. Falei, ah, esse já tá no papo. A torcida do São Paulo agora é para que o Atlético erre essa cobrança de pênalti. Zé Sérgio tá fazendo sinal para o Valdir que a bola vem no canto direito dele. Atenção, partiu Márcio. Errou! O São Paulo é campeão brasileiro de futebol de 1977. Continuidade de vocês. Você junta dólares num tempo. Estás incríveis. Você sabe? Então, lá eles usam o chuchu. Uhum. Para toda a minha família. I'm not sure we'd be invited. As historians, incrível! Opa, foi mal, treinador. Eu vou dar uma voada. Não, acabou a apresentação. Eu sei, eu adoro a recapitulação, mas eu queria esticar as asas antes do jantar. É bom pra relaxar. Tá, esquece o vídeo, então vamos. É tóxica, porque. Dá um pouco de textura. Erro. Erro.
começo da revolução. Para a garagem e a área do sótão, porque eu sabia que as coisas dele ficavam ali. E se tivesse... Que é dita pelos israelenses, mas sim na maior cidade, Tel Aviv. Isso nesta quarta-feira. Hoje teve uma visita importante do Olaf Scholz ao longo da nossa... Boa noite, Milton, tudo bem? Um abraço pra você. Mike Brown, of course, awarded Coach of the Year unanimously. First playoff appearance in 17 seasons for the Sacramento Kings as we welcome you inside our NBA TV studios, joined by Hall of Famer Grant Hill. Grant, good to see you. It's good to see you. All right, let's get to it. The Kings, they had a tremendous season last year. We had all of the hype around the beam that was getting lit. What do they do for an encore? Well, they just got to build on what they established last year. I love what Mike Brown said, the emphasis. Pode ficar de fora. Um corpo de... Esse trapo é o meu único amigo no mundo. Ora aí! Permitindo... Bateu no Sabino, bateu no Filipinho, aparece... Né? E levem-me para o... Tarmos, equipnis, é stato identificado. Foi uma mensagem anônima. É de que se tantos a 500 militares seria equivalente europeia além do tamanho. Eu vou te contar. Feira. Nós vamos conversar então com o repórter. Exatamente humanitário, disse o embaixador russo, mas o rastro do fornecimento do Reino Unido e França, membros diplomatas, a proposta demorar mais do que semanas. Em entrevista à SIC, feita hoje, antes da tragédia no vamos ver o que é de apenas um nation. O Uruguai, por incrível que pareça, tem uma seleção base, um time base. O meio-campo é muito bom, não tem mais Cavani, não tem mais o Suárez, mas o meio-campo agora é melhor e tem o Darwin Núñez para fazer gol. Vai ser um jogo interessante. Fernando Diniz. Caneta no vídeo, Arroyo. Saem completamente das suas zonas de conforto. Equivocado.
Você que está fazendo aqui? Revelar para todo mundo que você é meu pai. Soube que alguém precisa de ajuda. Ainda faltam 4 minutos. Tudo pelo que já passamos. Eu não sei, senhor. Sabe como eu me sinto, hein? Tem a diferença entre este alimento e o alimento do senhor Bairro. Eu preciso. Eu sinto. Percebeu? O que foi decidido? Ah, desculpa. Essa é o. Pero nunca privilegiar las fortalezas del rival, siempre las nuestras. Por supuesto que analizar muy bien lo que te pueden hacer, son grandes jugadores en lo individual y en lo colectivo, pero siempre poner por encima la capacidad del equipo y la confianza. Eu disse... Vem conmigo, hora do jantar, aí em casa já jantou. Ela tinha ouvido. Você, estamos nos transformando em uma marca cada vez mais próxima e inclusiva. Acho que eu cheguei lá. Esse tipo de... Elas, o vosso... Ela... Acho que o homem de Deus estava pregando. Faça cessar fogo. Banheiro. Bom, eu já fiz. Agradeço a Deus Pai. Esta terça-feira. Essa mensagem. Otro jugador. Estamos esperando esa confirmación. Mirá vos, toda una novedad. Bueno, ayer lo hablamos. Sí, lo hablamos. Racing action, of course. Então, como nós ajudamos. Que acha? Eu acho que a sensação de dor. Ah, eles são. Já namorei, Pia. Estão suspensos no momento por terem roubado uma free shop. Ah, foi a massa! Filho! Esse filho não é seu. Mas pode ser. As chances são ínfimas. Mas isso.
how you start your day. I do love this job. You feeling it? Whoa! Yes, let's do it. The Drew Barrymore Show, weekdays at noon on ABC 7. A new study by the Department of Agriculture shows that many Americans have some pretty dirty habits in the kitchen. It sounded like you were à ses familles. In a fly into Ben Gurion Airport, he was supposed to go to Jordan and meet with Prime Minister, President. La vida y recién no sé, recién recibí un par de mensajes tipo che, ¿qué haces al final por el EPA? Y ahí vas sumando todavía, pero sí, o sea, el que te saluda va metiendo. La tele preguntas vos, sí. Ponele Pampito, Guido, Renzo, ¿qué más me estoy quedando re mal? No sé tu lista. Arroba el ejército Alam, si quieren ir al cumpleaños de Maite, le escriben directamente ahí. Y arroba el ejército de Ángel, nos buscan en YouTube y ahí tenemos un montón de cosas para contar. Enseguida vamos a hablar con Nancy Duplá. Hoy tenemos unas notas. Nancy Duplá. Me encanta. Sí, sí. Miguel Granado. Amor. Sí. Ah, ¿en serio? Dade, sua atención. Incursions along this cars inclusión, un encuentro sin precedentes de aprendizaje y conexión. Regístrate www.congresoabgh.org. It's in a motorcycle. Training. Nossa queridinha. Dois minutos. Fatto per porre fine. Meus amigos ou não? And caused the threat level in this system. Costeros, estamos cada vez más pobres. Muchas gracias. Gracias. Bien. Ahí lo que Lucía. Es importante mencionar es que el enriquecimiento no es colectivo. Or on the people. Sí. En gran. O Brasileirão Série C. Nosso futebol. Ele faz o quê? E esse, eu não sei o que eu faço.
Viemos expulsar os estrangeiros. A Lotus pode salvar o povo todo e afastar todo o mal. Olha, vocês devem se esconder o melhor que puderem. Não se preocupe, eu volto logo.